Brazil produces about 45 million swimwear pieces per year, and the market is growing at about 10 to 15% per year. This year it's going to grow 15%. Então realmente é pescador a mulher, cada vez menos roupa. Começa o verão com os biquínis maiores e acaba o verão bem dourado e com um biquíni pequeno.